Fiate Tênis Clube da Pampulha em Belo Horizonte. Esse é o Federação Fight número 4. Esta é a segunda luta de MMA amador. E é uma luta feminina. Eu chamo a lutadora do Corner Azul, Germana Salvo. Convidamos a sua adversária para comparecer ao octógono, Flaviana Moreira. Thank you.
Vamos à decisão do segundo combate de MMA Amador. Antes, vamos dar uma salva de palmas para essas guerreiras que deram um show de MMA Amador. E a vencedora por decisão unânime é do corner vermelho, Camila! Vencedora, o senhor diretor da distribuidora JPS Carlson, vem sempre! It starts with love.